Se você procura uma leitura diferente, o espaço ideal para você é o site do MD Comics. Você pode adquirir tanto o jornal quanto a revista MD Comics em lojas especializadas de revistas e materiais de arte. Consulte o site. E aí, pessoal, beleza? Tudo bom? Seja muito bem-vindo a mais um programa Dica de Arte. Eu me chamo Thiago Bastos e peço desculpas. Você vai ver que aí em cima do desenho fica fazendo um zoom esquisito. Deu algum problema na minha câmera, mas eu acho que eu consegui arrumar. Então, acredito que não vai ter problema agora. Lá pelo 1 minuto e 20, começa a dar uma melhorada, tá bom? Mas vamos falar do assunto de hoje, que é sobre renovação, né? Então, eu trouxe aí esse desenho, que é o Professor Xavier dos X-Men. É uma versão nova aí do quadrinho que tá saindo. Não sei se você sabe, mas X-Men era de domínio da Fox, que foi comprado pela Disney e agora tá podendo trabalhar junto aí nesse universo. E eu acho que eles estão dando uma renovada na HQ e a história tá muito bacana, onde pela primeira vez os mutantes estão juntos e agora é possível, né, que eles possam conviver, viver bem. E no final das contas é algo muito bom, mas acredito que eles estão contra os humanos. Eu acho que se você fuçar por aí, você vai poder encontrar um pouquinho mais sobre essa história. E tá sendo super bacana e acho que é a primeira vez que eu tô conseguindo entender um pouco de história sobre X-Men, né? Bom, falando um pouquinho desse assunto, um pouco mais, né? Essa questão de renovar, inovar, né? Pegar uma proposta aí que já está consolidada no mercado, costuma dar bastante trabalho. Como é que você se comporta em relação ao seu trabalho com isso? Sei lá, está desenvolvendo um quadrinho ou está fazendo um livro e o seu trabalho ele modifica, ele muda, né? E a gente tem que manter, existem pontos que você tem que manter as características desse personagem e aos poucos também pode mudar. Então, eu acho que essa questão de inovar, renovar, ela é uma faca de dois gumes, porque ela pode ser perigosa. Tem muita gente que se acostuma e eu acho que também essas mudanças acabam descobrindo fanboy, não sei, né? E fãs, de forma em geral. Eu acredito que realmente esse trabalho de inovar e renovar é algo que é muito perigoso, mas também é necessário, né? Se você está desenvolvendo um trabalho, se você está desenvolvendo um projeto, e é natural que acaba mudando, né, tendo uma cara. Sem contar que se você deixa aquilo do mesmo jeito, né, na maioria das vezes isso é capaz de morrer, né? Então acaba sendo estritamente necessário. Acabo entendendo que ver os X-Men dessa maneira também é uma cara nova para esse pessoal. Então vamos entender que tem uma galera que nasceu em 90, 95, 2000, 2010 e agora está entendendo o X-Men com uma cara nova. E aí digo meu chute de novo, provavelmente vai ter essa cara também nos cinemas e é uma linha bem mais fácil de entender, porque como eu disse, é muito complicado, eu achava muito confuso. E falando um pouco mais do desenho, eu fiz aqui o Professor X e aqui um detalhe muito bacana, ele não está na cadeira de rodas, tá gente, nessa história, o que eu achei bem bacana. E acho também que na questão do desenho aqui eu voltei para essa questão do preto e branco, usei umas técnicas aí com papel higiênico para dar esse esfumato com nanquim, é uma coisa bacana e torna um desenho com impacto. E por incrível que pareça, foi um desenho rapidinho, né, tamanho folha 4, 21x29, e eu fiz ele com um efeito de esfumato, né, o que é bem legal, ficou bem diferente. Esse capacete
ficou muito legal, assim, o design que o pessoal criou lá é bem bacana, é bem diferenciado, e eu fiquei bem feliz de poder mostrar logo no começo essa ideia do Professor X, e eu espero que vocês realmente tenham gostado do desenho, tá bom? Não esqueça de deixar o joinha aqui no canal. Muito obrigado, valeu e até mais. Fui!